bom e de calor na maior parte do estado nesta quinta-feira. O sol predomina na região metropolitana, no norte e no centro do estado, com pouca nebulosidade. Mas uma frente que vem do Uruguai e da Argentina deixa o tempo nublado a parcialmente nublado na fronteira, com chances de precipitação em alguns municípios dessas regiões no fim do dia. As temperaturas seguem altas. Em Porto Alegre, a mínima fica em 16 e a máxima chega a 27 graus. Nas Missões, faz mais calor. Mínima de 18 e máxima de 29 graus em São Luís Gonzaga. E na Serra, os termômetros variam entre 14 e 25 graus em Bento Gonçalves. O Instituto da Mama realiza uma série de atividades na semana do Dia Estadual de Luta contra o Câncer de Mama. As atividades estão no site e acontecem na sede do IMAMA, no bairro Floresta, e também em outros locais da cidade. É uma semana para intensificar o trabalho diário do Instituto na prevenção e detecção precoce de novos casos, através da mamografia. O exame é a melhor forma de descobrir o câncer de mama e encaminhar o tratamento. Os números apresentados pelo INCA, eles nos dizem que a previsão para 2018 e 2019 é de 59 mil novos casos no Brasil. E nós, infelizmente, não estamos conseguindo reduzir esse número. E aqui no Rio Grande do Sul, especificamente, os índices são ainda maiores. Por que o diagnóstico precoce? Porque um câncer detectado na sua fase inicial, a chance de cura é mais de 95%. Então, por isso a importância. E ele é detectado numa fase mais avançada, o tratamento também é mais doloroso. Hoje à tarde, às 14h, tem bate-papo rosa na sede do IMAMA com a mestre em filosofia Carmen Castro.